Boa tarde, pessoal. Está no ar mais um Link Sebrae. No programa de hoje, vamos falar sobre as vendas no varejo que devem voltar ao azul no segundo semestre e como você, empreendedor, deve agir para aproveitar esse momento. Após 2 anos de retrações, o pior momento para o comércio varejista pode ter ficado para trás. A queda nos juros, a reação no crédito em junho e o recuo nos preços dos produtos devem impulsionar as vendas nos próximos meses. A perspectiva, de acordo com os economistas, é que os negócios voltem a crescer neste segundo semestre. Para falar sobre esse assunto conosco, estamos aqui com o consultor do Sebrae São Paulo, Wagner Paludetta. Tudo bem, Wagner? Tudo bem, Zé. Boa tarde. Boa tarde. Wagner, para a gente entender um pouco esse cenário ruim que está passando, como que os empresários devem agir para aproveitar esse momento? Agora é um bom momento, né, para pensar em um planejamento com alguns tópicos. Eu acho interessante o empresário ele fazer esse planejamento baseado em alguns tópicos que são super importantes. Primeiro, separar o que é pessoa física e pessoa jurídica. Isso parece bastante fácil, mas na prática não é, né? Então é importante que ele faça para não haver nenhum tipo de confusão entre o que é da empresa e o que é dele. O segundo passo, comprem com moderação, com bastante cuidado. Porque esse aumento do comércio no varejo, né, vai impulsionar essas vendas, eu vou comprar muito e se não se concretizar, eu vou acabar tendo um estoque muito alto. O terceiro passo, visualizem bem, equilibrem bem quais são os prazos para pagamento junto aos seus fornecedores e de recebimento junto aos seus clientes. Né? Se dividir muito esses prazos, a empresa se desequilibra. Um quarto passo que é muito importante. Quando a gente está falando de venda, né, analisem o preço de venda, trabalhem nisso, né, na formação desse preço de venda. Façam uma análise com bastante cuidado, né, para esse preço ele poder, né, comportar as despesas que você tem, a reposição da mercadoria. E uma ferramenta que eu acho importante para que o empresário use é um fluxo de caixa, onde ele vai detalhar ali os pagamentos, as previsões de pagamento, as previsões de recebimento. É uma ferramenta muito útil de planejamento e controle financeiro. Excelente. E como que o Sebrae São Paulo consegue auxiliar esses empreendedores no dia a dia? Eu destaco dois cursos presenciais na medida. Um é na medida planejamento estratégico, onde o empresário ele vai trabalhar a estratégia, né? O planejamento, os métodos, os processos. E o na medida gestão financeira, que ele faz nos escritórios aqui do Sebrae, ele vai, né, conhecer sobre demonstrativo de resultado, sobre fluxo de caixa, essa ferramenta que eu falei tão importante, sobre gestão financeira, formação de preço. Então, são dois cursos que eu destaco para o empresário. Excelente. Muito obrigado, Wagner. Pessoal, caso vocês tenham ficado com alguma dúvida, escrevam aqui abaixo nos comentários que nós vamos responder. Ou, se vocês preferirem, liguem para a gente no 0800 570 0800 para agendar uma consulta gratuita com o Sebrae São Paulo. Eu vou repetir o telefone, 0800 570 0800, ou escrevam aqui nos comentários, tá? O link Sebrae de hoje acaba aqui. Caso você tenha ficado com alguma dúvida, pode escrever para nós, que a nossa equipe de atendimento vai responder para vocês, tá? Vai explicar, inclusive, um pouco mais sobre esses cursos que o Wagner comentou conosco. O nosso programa vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, em nossa página do Facebook, em nosso canal do YouTube e no Periscope. Muito obrigado a todos e até amanhã. Até amanhã.